Vem, ajeita aí pra foto aí, vamos ajeitando. E o Ronaldo, pode ou não? E aí, João? Ei, vida dura, olha. Só trabalho o dia inteiro, olha, não para um minuto. Aí essa sim. Vida não é fácil, não, olha. Aí sim, né? É, olha, não para um minuto. Acorda, já tá na hora de comer de novo. Então, comer dá uma trabalheira, depois... É só descanso. É, olha. Tem vida melhor do que essa? É, então. Tem vida mais barata, mas não presta não, hein? Tá bom. Parou? Deixa eu ver aqui. Alexa! Fala com a Alexa. Não tem volume, né? É igual a prima! Ô, prima! Ô, prima! Ô, primo! Olha o seu pai falando com a Alexa! Agora, olha a Alexa! Ô, Miguel, fica a música aí! Ó! Quer mexer? Então pede pra mãe. Vai cair no fio aí.